Buenas! Doutor Valdeci Portela e o mestre Alba aí. Aquele abraço a todos que estão me seguindo aí na rede social e no meu trabalho. Hoje estou aqui para demonstrar essa maravilhosa acordeon aí, uma Loduca Bros, uma acordeon Made Italy, uma gaita italiana. Isso aqui é uma acordeon com 120 baixos, vocês estão vendo. Está imperfeito, tem um protetor aqui, né? Protegendo, não tem um fólio perfeito aqui, normal. Aqui está o emblema, ó, Made in Italy, e aqui está o número dela, o registro da Loduca, quando foi fabricado. Não sei precisar para vocês qual a região da Itália, mas sabemos que eram da família Loduca, os irmãos Loduca que montaram uma fábrica na Itália, e a gente pesquisou, mas não encontramos aí. Até o momento é a que região da Itália que aonde foi fabricada esse instrumento, mas é um instrumento que está maravilhosamente conservado, perfeito, 120 baixos. Aqui nós temos, ó, um, dois, três, quatro, cinco registros na mão esquerda, troca cinco som. Essa lateral aqui muito perfeita, ó, aparelhinho, não tem nada descascado, nada, alça perfeita, é da de italiano, que eu costumo frisar que a rondaninha aqui é de metal, tudo em metal, nessas, né? Presilhas aqui, ó, ela vem tudo em metal, então são gaitas diferenciadas, os próprios parafusos, né, que vem, eles têm uma diferença. É, aqui tem uma, aqui é um pininho, tem uma cobertura, tem gaita que aqui vem isso aqui solto, chega até na parte de baixo, dá problema até na roupa ou na calça. Olha aqui, ó, isso aqui é um protetor daquela parte. Claro que tá os parafusinhos ali, tem como tirar, você tira para você. E aqui está esse vareta que tem aqui, varão por dentro, ele é um varão que segura as teclas, o varão passa por cada tecla, passa por dentro desse varão, então por isso que tem isso aqui. Então isso que é tudo perfeito, um emblema muito bonito aqui, e temos aqui a coroa de rei. Então aqui está, é uma gaita completa, não tem nada falsificado. E outra coisa, nós temos aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 registros. Era uma gaita completa, uma gaita que peguei como em terça, mas eu fico até admirado, mas é para ser. Não vou mentir e dizer que é uma gaita em quarta, porque vamos dizer que é terça e em terça. Mas está aí, oitavada, uma gaita oitavada, vocês vão perceber o som. A própria alça de ombro também, inteira, ó. Não tem uma alça perfeita aqui, ó. Então não tem. E o desmanche, ela tem o desmanche. Então você está no outro timbre, você quer voltar ao natural, e aqui ela volta ao o master aqui. Cadê o master aqui? Então o master está mostrando aqui que é três vozes. Então aqui ela fica inteira. E um som maravilhoso. Eu particularmente adoro esse som. Me acostumei com uma antiga que eu não tenho mais, que era uma Super 8, que tinha esse som, tipo essa Loduca aí. Um som oitavado, ó. Então perceba o som, ó. Entender?
Então está aí uma senhora tocar o clássico. Ele ia fazer outro som, ele ia tocar um tango aí, ó. Vocês perceberam, fole, também fole original, está toda original. Uma gaita que foi bastante conservada, vamos dizer assim, pouco usada com força, né? Que são gaitas que não se usa muito em bailão, nada, são gaitas mais para uso de concertos, de toque mais sofisticado. Essas gaitas italianas, normalmente elas são as gaitas bacanas. Você pega uma Toroschini, aí sim, são as gaitas de baile mesmo, né? Próprio para isso, você tocar em cima de palco, você puxar mesmo, você apertar tudo de uma vez, fazer aquela sonzeira louca, fazer fole. E essas já não, são as gaitas mais para clássica, né? E aqui, se você tá, vamos mostrar aqui, ela tá no violino. Aí, quero voltar. Aí, não preciso ir lá. Aqui o nome do desmanche que chama, é esse que é o auxílio do desmanche. O desmanche numa gaita é exatamente para isso aí, para você desmanchar aquele som que estava, vamos dizer assim, esse é o termo. Você sai daquele som, estava no som do violino, ali eu voltei no som do master, que é o som original dela. Aí se eu quero outro som, claro, evidente que eu tenho que achar, se eu quero, por exemplo, um órgão aqui, ó. Vou tocar em um tratamento. Gil do Chaleiro Preto, lá do Rivadavia Barreto, lá, nosso amigo aí. É, ó. Entende? Então, acho que tá bastante visto, bastante certo, um acordeão firme e forte, vamos dizer. Ó, não tem, ele não vaza ar, nada, sapatilhamento, parte interna. Então, perfeito. Se você está pensando numa gaita bacana para o teu estudo, para o teu toque, para tuas festas, para o teu baile, por que não? Você pode colocar essa gaita num baile sossegadamente. Então, você quer fazer seu show, seu divertimento, aí você tem uma gaita perfeitamente buenacha. Vai sair o preço aí através da rede social e tal, você... Aí vem ali outra, você retirando esses instrumentos aqui na Portela Escola de Música, ela tem um preço totalmente mais baixo do que você pegar pelo Mercado Livre. Ou se você pegar com despacho, às vezes, por um transportador, o que fica tudo mais em conta para você. Sabe que o Mercado Livre, ele tem umas taxas que a maior parte sabe. É uns impostos muito altos, muito caro, ele fica bem caro para chegar na sua mão. Mas não importa, se você quer o instrumento e tudo, tem que ter... sujeitar isso. Agora, se puder retirar aqui e sentir, ah, e aliás, ela tem estojo, estou esquecendo, ela tem um estojo original também, que é o estojo italiano, aqueles estojos diferenciados, e está firme, um estojo bom, né? Porque às vezes aqueles estojos vêm meio, como a gente costuma falar, meio baleado, mas não está baleado, não, está um estojo bonito, eu não trouxe aqui, mas não é isso, não é o mas faz parte, né? Então você também, você vai comprar um estojo hoje, é 400, 500 reais. Então tudo isso soma. Não está elétrica e nem tem porquê, a não ser que você vá colocar em baile e tal, senão você microfona. Eu gosto de microfonar tipo de gaita, dá até dó você ficar furando e tal, né? Porque é um instrumento aqui, ó, vale a pena mostrar melhor aqui, ó, o estado do instrumento. Olha, é maravilha. Então, eu acho que está perfeito aí, você pode adquirir sossegadamente o instrumento, que é um instrumento excelente, aí uma coisa de primeira mão, como você diz. É velho, mas é bom. Instrumento usado aí e tal, mas é um instrumento maravilhoso. Instrumento que tem peso, que tem consistência, que tem... dentro ele existe uma mecânica muito boa, aço muito
especial para ver tudo o tempo, e esse aço aqui brilhoso, tudo inox, brilhando. Então, eu acho que ficou claro. Obrigado a todos, e qualquer dúvida, entra em contato conosco aí, com o Mestre Alba aí, ou com a Portela Escola de Música. Estamos no Ramal 41, com a Portela, no 36420508, 36420508, Portela, Instrumentos Musicais. E com o Mestre Alba aí, na área 47, 988-695500, 988-695500, fala com o Mestre Alba, estamos prontos aí para te ajudar, para resolver, fazer um negócio bom, enfim, para o que é melhor para você. Estamos aí trabalhando com aulas de acordeon, com ensinamento e com essa repasse desses instrumentos maravilhosos, que às vezes é difícil encontrar um instrumento com a procedência assim. Beleza? E hoje à noite, 20 horas, a live aí com o Mestre Alba e o Gustavo Schindler aí na voz, Mestre Alba no acordeon. Vamos ver se fazer uma live já com esse instrumento aí, para que você está interessado no instrumento, vê a live aí que eu vou dar uma puxada boa no fole aí, dar uma tranqueada nessa gaita aí hoje à noite aí, na live aí, já dá para ver mais ou menos como que é o som desse instrumento por completo. Beleza, pura? Um abraço a todos e buenas!